Fala galera, e aí, beleza? Já deu aquele like no canal do Leão, já deu aquela moral, já se inscreveu, é muito importante pro canal, ajuda a gente, vai lá, se inscreve, participa. Estou sorteando essa churrasqueira elétrica aqui, ó. Olha que beleza, para você queimar uma carne na sua sala, fazendo aquela inveja pros vizinhos, presente da Robmar Automóvel, basta estar inscrito que você concorre automaticamente, www.mauroleão.com.br, vai lá, se inscreve e participe do nosso canal no YouTube. Quer trocar seu carro usado por um carro novo? Vai na Robmar Automóvel, está na Intendente Magalhães 1185, na Vila Volqueiro, então ligue 3017-9797, fala com o Beto ou com o Marcelo, vão te dar aquele atendimento especial. Galera, a parada é a seguinte, olha só que doideira. A Federação Estadual de Futebol divulgou a seleção do ano do campeonato, né, que acabou de acabar. Vamos falar assim, acabou de acabar. Cara, e olha só que doideira, eu nunca tinha visto isso na minha vida. Pela primeira vez, pelo menos que eu me lembre, uma seleção é formada com 12 jogadores. Isso mesmo, 12. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Mas não é que, teve o 12º jogador, não. É porque durante a votação, teve empate na lateral esquerda. Teve empate na lateral esquerda. Aí o que a federação fez? Para ficar bem com todo mundo, deixou os dois jogadores. E também teve empate no quesito treinador. O Jorge Jesus empatou com o técnico do Fluminense, o Odair Hellmann. Então os dois foram eleitos. Quer dizer, a federação não deu o voto de Minerva. Não vai se comprometer? Pra quê? Pô, já não se comprometeu o campeonato todo, né? Fez o que os clubes quiseram, fez o que o Flamengo quis, fez o que os outros clubes quiseram. Mas é a federação, né? É a nossa federação aí, que ainda processou Botafogo e Fluminense, porque reclamaram de voltar pra pandemia e tá exigindo 100 mil reais aí na justiça dos dois clubes. 100 mil de cada um. Olha que beleza. Nossa federação. Então o que acontece? Essa eleição foi feita pelos treinadores que participaram do campeonato estadual. Todos os treinadores. Não teve papo de jornalista. Normalmente eles chamam jornalistas, né, para opinarem, para votarem também. Mas dessa vez não. Foram só com os treinadores. E os treinadores não poderiam indicar mais que 3 jogadores do time deles. Senão ia ser mais confusão ainda, né? E esses treinadores acabaram indicando o Odair Hellmann e também o Jorge Jesus aí, para serem eleitos os melhores treinadores do Rio de Janeiro. Então, essa seleção maluca com 12 jogadores e 2 treinadores, ficou assim, o Douglas, goleiro do Volta Redonda, o Rafinha, o Rodrigo Caio, o Marcelo Benevenuto, e na lateral esquerda, o Jean Vitor, do Boa Vista, e o Felipe Luiz, do Flamengo. No meio campo ali, ficou o Gerson, do Flamengo, o Nenê, o Everton Ribeiro, e na frente, Gabigol, o João Carlos do Volta Redonda, que foi artilheiro junto com o Gabigol. E o craque, e o Bruno Henrique. E o craque do campeonato foi o Gabigol, que também foi artilheiro com 8 gols. Agora, se deu o posto de craque para o Gabigol porque ele fez 8 gols, tinha que dar também para o João Carlos do Volta Redonda. As incoerências que eu não consigo. E os treinadores, com 4 votos cada um, o Jorge Jesus e o Odair Hellmann. O que você achou dessa votação? Você já tinha visto isso? 12 jogadores, 2 treinadores? Qual é na sua opinião, qual é a posição aí da federação? Quis ficar em cima do muro? Quis agradar grego e troiano? Dá a sua opinião aí, vem no comentário, comenta, participa, entra no meu WhatsApp 998768400, participe do sorteio da churrasqueira se inscrevendo no canal do Leão. www.canaldoleão.com.br. Molinho, né? www.mauroleão.com.br. Valeu? Fui! Deu!